Todos apaixonados, famintos, sedentos e desesperados por Jesus. Amém, igreja? Amém. Olhe nos olhos da pessoa que está do seu lado e cele o que vai acontecer com ela. Diga, o Espírito de Deus vai te tocar com uma violência profética, com uma intensidade especial. Renda-se, renda-se, não resista, não tenha medo. Dê uma salva de palmas bem forte a Jesus. Tome o seu assento. É muito bom poder retornar a essa casa de oração, poder reencontrar alguns pastores, alguns amigos, alguns irmãos. Para mim é sempre uma honra poder estar junto com o profeta Eliseu. É um filho, é um fruto do nosso ministério, é uma extensão, uma continuidade. Muitos anos que nós nos relacionamos, a sua mãe, o melhor almoço de Goiás. Eu sinto uma unção especial quando como na casa dela, mas também tenho um carinho. Como diz o apóstolo Paulo, não cesso de orar por vocês. Aonde eu estou, eu lembro, eu me comunico. E foi através de um João Batista que preparou o caminho para mim conhecer essa igreja. Pastora Genilson, sua esposa, sua equipe, homens e mulheres de Deus, irmãos que servem a Deus aqui na região de Goiás, tanto com as Casas de Paz, quanto com o MDA e outras ferramentas de discipulado. É muito bom poder servir vocês, estarmos juntos, porque eu entendo que quando nós nos unimos ao espírito de adoração, ao espírito de intercessão, nós nos ministramos coletivamente. Essa é uma das chaves dos princípios de impartição de espírito, de impartição de unção, de ativação profética. Você colocar o que você tem dentro do teu espírito, no espírito da pessoa pela qual você ora, e você receber também dessa pessoa para o seu ministério. Então existe um modelo aí de apostolado e de cobertura espiritual, meio piramidal, meio egípcia, meio Abimeleque sincretizado com o faraó do Egito, aonde somente um cacique fala e os outros índios têm que seguir piamente. Mas o reino de Deus não é um triângulo. Diga para quem está do seu lado, o reino de Deus é um cubo, é um quadrado perfeito. Se você ler Apocalipse, no final da descrição da revelação que João está tendo na ilha de Patmos, o corpo de João está em Patmos, mas o espírito dele está desdobrado em diversos ambientes, em diversas atmosferas, em diversos lugares espirituais,
ele é levado a uma primeira dimensão de arrebatamento, em Apocalipse capítulo 1, versículo 9 e 10. Um sábado pela manhã, orando na ilha de Patmos, viu Jesus. Diga, para ver o Pai, para ter a revelação da sala do trono, para ter uma experiência com os quatro seres viventes, primeiro tem que passar pela porta do reino dos céus, que se chama Jesus. E a teologia da porta é basicamente uma combinação entre arrependimento, expressão de fé e batismo. Diga, arrependei-vos, ó raça de víboras, somos nós, bem-vindo ao time, eu e você, nós dois, fazemos parte do balaio de gato. Diga, raça de víboras. Raça de víboras. É, não pensa você que eles são a raça de víboras e que você é a florzinha de Jesus. Você não é miserável, eu não sou. Porque a nossa natureza adâmica, pecaminosa, conspira contra o reino de Deus. O pastor motiva você, o líder da célula diz para você, vamos para a oração hoje, vamos para a vigília hoje, olha, hoje o fogo desce e o diabo sai correndo. Você diz, puxa, mas eu vou perder a final da Libertadores. A novela está no último episódio, pastor. Eu só quero ficar em casa e comer uma pizza. Puxa, não é pecado ficar em casa e comer uma pizza sábado à noite. Você trabalha, paga seus impostos, frequenta da igreja. O que tem de errado ficar em casa sábado à noite e comer uma pizza? Diga, não tem nada de errado. Não tem nada de errado. Mas o reino dos céus é tomado por violência, tomado por esforço. E quem prioriza, sacrifica o tempo do Netflix para um tempo de comunhão, intercessão com os irmãos da igreja, ele tem ao alcance das suas mãos um potencial. Diga, arrependei-vos. Arrependei-vos. Porque o reino dos céus é chegado. Uma das traduções mais literais dessa frase de João Batista seria dizer, estenda a tua mão e pegue. Poderia traduzir literalmente essa frase de João Batista. O reino dos céus é chegado a vós. Diga, estenda a sua mão. Porque o reino dos céus é possível de ser pegado, de ser tocado, de ser agarrado, de ser arrancado. Se você fizer uma tradução do manuscrito original e traduzir dessa forma, não está errado. É exatamente esse o sentido que João Batista tinha em mente quando ele fala que o reino dos céus está tocando a porta, está chegando. Interessante, né? Porque Jesus mandou eu e você orar no Pai Nosso dizendo, venha o teu reino, seja feita assim na terra como no céu. Jesus manda nós profetizarmos, Jesus manda nós repetirmos não uma reza, não uma mantra, mas uma chave de códigos, uma chave de petições, um princípio de valores. E logo na segunda chave, no segundo código, na segunda petição, Pai nosso que estás no céu, todo mundo conhece, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. A terceira chave, a terceira petição, ele fala para nós trazermos o reino à terra. O reino vem porque Jesus apertou no play do videocassete no céu, ou o reino vem porque você e eu levantamos a nossa bunda da cadeira e começamos a evangelizar? O reino de Deus vem porque Deus quer, o reino de Deus vem porque nós precisamos, o reino de Deus vem porque encontrou agentes mobilizadores do reino aqui na terra. O reino de Deus vem porque Deus está precisando que ele venha à terra, o reino de Deus vem porque eu e você precisamos que ele venha para fazer com que esse caos, essa injustiça social seja corrigida. O reino dos céus vem porque, embora Deus no seu coração queira e tenha o determinado no céu ou na eternidade passada, encontrou em mim e você fiéis remanescentes, dispostos, vasos de barro, imperfeitos, defeituosos, inconstantes, com medo, alguns até com problemas morais, outros com problemas espirituais, outros com problemas financeiros, mas apesar das nossas fraquezas e das nossas mazelas, estamos disponíveis. Estamos dispostos. Diga, venha o teu reino. Seja feita a tua vontade. Que o reino venha, permaneça inabalável. Olha, se o reino vem, é necessário uma manifestação de poder. Essa noite eu acho que é para falar sobre o poder, porque amanhã vocês vão se render à glória do Senhor. E esse poder, eu poderia citar aqui Atos capítulo 1, versículo 8. Repete comigo, vai. Mas recebereis poder, vosso locutor pentecostal, ao descer sobre vós o Espírito Santo. Diga-nos, permanecei em
Jerusalém, final do Evangelho de João, Jesus profetizando sobre o dia de Pentecostes, não saiam por ali, tagarelando como religiosos lá, tá vazias, permaneçam em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Encerra o Evangelho, Jesus morre, ressuscita, manifesta com seu corpo glorificado, sopra sobre eles, receba o Espírito Santo. Só creio se enfiar o dedo na ferida, põe a mão aqui, Tomé miserável, está vendo a minha ferida? Aí Jesus dá um comissionamento no Evangelho de João 20 e 21, diga, assim, assim como o Pai, me enviou, assim como o Pai me comissionou a terra, assim como o Pai me apostolizou para vir à terra, eu também vos envio, eu, Jesus, também vos comissiono, eu, Jesus, também vos apostolizo, assim como o Pai me enviou a vir à terra, eu também vos comissiono a ir. Jesus veio com poder e autoridade sobre fenômenos meteorológicos da natureza, sim ou não? Eu e você temos poder e autoridade sobre fenômenos meteorológicos da natureza, sim ou não? Jesus tem poder e ele repreendeu o vento e os discípulos ficaram intrigados, dizendo, que camarada é esse que até o vento lhe obedece? Porque ele jejuou muito aquela madrugada, porque ele ficou de joelho olhando no milho 4 horas seguidas, ou porque ele simplesmente tinha uma plena consciência de quem ele era em Deus. Então as superstições pentecostais, até mesmo as superstições puritanas e protestantes, enfeitiçam a nossa mente com um monte de engrenagem. Não, para Deus te usar, você tem que subir um monte. Claro, se você está em casa assistindo televisão, intoxicando a tua alma com pornografia, acho pouco provável Deus usar você para alguma coisa. Então desenvolva uma engrenagem da alma. Diga, então, a religião propõe mecânicas de repetição, que necessariamente não são más, que são boas, nada mais são do que muletas para desenvolver maturidade espiritual. Mas é melhor uma muleta dessa do que a passividade, a preguiça, o ócio, a transferência de responsabilidade. Quer ser batizado com fogo? Diga aleluia, diga aleluia, diga aleluia, diga glória a Deus, diga glória a Deus. Depois de 40 minutos dizendo aleluia, glória a Deus, o camarada não sabe se toma um copo de água ou se bate no pregador. Mas quantos aqui receberam línguas estranhas porque estavam repetindo aleluia, aleluia, glória a Deus, glória a Deus? Diga, é pecado repetir aleluia? Não. É pecado repetir glória a Deus? Entre você falar um palavrão e você falar 400.537 vezes aleluia e glória a Deus, o que é melhor? Vá para a mecânica da religião, vá para a mecânica da alma, vá para a mecânica da repetição. Entre uma mecânica de repetição e nada, diga, mecânica de repetição é o menos ruim. Mas você tem que ter maturidade, entendimento de que isso não é a glória e isso não é o poder. Isso é uma muleta que a tua mente desenvolveu para tentar experimentar o êxtase. Isso ainda não é o êxtase. Isso ainda pode ser até uma ferramenta de indução ou sugestionamento. E aí você acha que foi curado e não foi? E qual é o pecado de você receber uma oração e não ter sido curado, irmão? Volta semana que vem e recebe de novo. Deus não está à procura de Superman, de Homem-Aranha, de Mulher Maravilha, da Liga da Justiça. Talvez você esteja aqui procurando uma igreja onde o pastor não tenha defeito. Talvez você esteja aqui à procura de um líder de cela que seja o Thundercats. Talvez você esteja frequentando de igreja em igreja à procura de alguém que seja São Jorge, matador de dragão que mora na lua. Mas quando você entra na intimidade da cozinha, da casa do líder, do pastor, da pastora, do líder de célula, do ministro louvor, do líder de jovens, você descobre que ele também precisa escovar o dente, ele também tem mau hálito, você descobre que ele também tem medo, que ele também tem dívidas, ele também tem doenças, ele também briga, e ele também já desejou enforcar a sogra num pé de goiaba, assim, igualzinho você. Aí você diz, não, eu tenho que trocar de igreja, porque essa igreja aqui está muito carnal, essa igreja aqui é do diabo. É, tem igreja do diabo. Conheço, conheço os pregadores do diabo, conheço a igreja do diabo, conheço de tudo. Mas também tem homens e mulheres cheios de Deus,
que assim como Moisés via a glória do Senhor se manifestar numa coluna de fogo quando entrava no Santíssimo Lugar e dobrava seus joelhos para invocar o nome sobre todo nome, para adorar e contemplar a glória do Senhor, saía dessa experiência de êxtase, poder e glória ao ponto das pessoas que não tinham discernimento espiritual exercitado, não tinham habilidade, sensibilidade, ver uma luz radioativa radiar do rosto dele, ao mesmo tempo que está nesse êxtase, nessa glória, a vaidade adâmica do miserável se manifesta. Vamos botar um véu para eles não perceberem que daqui a 40 minutos esse êxtase, essa manifestação metafísica, sobrenatural vai desaparecer. Vamos botar um véu, porque eles vão continuar temendo a liderança de Moisés, honrando a instrumentalidade de Deus pela vida de Moisés. Mas se eles souberem que a pilha apaga, que a glória é transitória, aí eu vou perder o controle sobre a multidão. Isso não é do diabo e isso não é de Deus. Diga, isso é do homem, que pode prestar um serviço e facilitar muito as coisas para o diabo, dividir uma igreja ou rachar uma congregação. Isso pode ser crucificado em Cristo Jesus, na cruz do Calvário, como uma herança adâmica, como fruto da carne, como uma vaidade da alma. Que muitas vezes, diariamente, nós somos constrangidos a rejeitar e a renunciar, mas nunca subestimando o nosso potencial pecaminoso, nunca subestimando o nosso potencial pecaminoso da concupiscência dos olhos, da soberba da vida e essa estrutura de iniquidade que nos puxa para a maldade. Paulo, que é Paulo, vivia esse conflito, porque o bem que ele queria fazer acabava não fazendo, e o mal que ele jurou não fazer, ele repetiu. Imagina eu e você, que estamos dia após dia, de glória em glória, até sermos transformados na estatura do varão perfeito. Amém? Como é que eu chego à estatura do varão perfeito? 1 Coríntios, capítulo 3, versículo 18, 19. É um processo, é um andar junto. A salvação é maravilhosa, diga, é uma experiência, é um êxtase, é um toque de glória, é uma convicção, é um fruto de arrependimento. Lá no Éden, Deus falou para Adão e Eva: de todas as árvores do jardim você pode comer e se lambuzar, pode se fartar que não dá dor de barriga nem diarreia, mas esta árvore, a árvore do conhecimento do bem e do mal, não é para comer. Quem comer, morre. Diga, no Éden, o primeiro Adão comeu do fruto que não era para comer. Mas na cruz do Calvário, o segundo Adão nos dá uma oportunidade válida, legítima, real, para apresentarmos a Deus fruto de arrependimento. Ora, lá no Éden não era para nós comermos do fruto proibido, e nos dias de hoje, para termos acesso ao reino dos céus, Deus quer comer um fruto dentro do nosso coração. Lá no Éden você poderia chegar à árvore do conhecimento do bem e do mal, olhar, desejar e não tocar. Se desejou, cedeu à tentação, tocou, comeu, pecou, estragou a maionese. Mas ali naquela vizinhança tinha a árvore da vida, que em momento algum você está proibido de comê-la e depois não teve mais acesso. Mas já que comeu o que não era para comer, hoje temos que ofertar um fruto que é exatamente o antídoto dessa estrutura de independência que nos impede de experimentar os céus e as realidades de Cristo Jesus. Qual é o fruto que nós temos que amadurecer no nosso coração para que esse negócio cheio de músculo se torne doce, gostoso, macio?
E aí você pega esse fruto e agora não é eu que como o fruto, sou eu que ofereço a Deus um fruto para Ele comer. Qual é o fruto? Que o Espírito Santo vem e te visita para que você tenha comunhão e intimidade com Ele. Que o Senhor Jesus procura, que o Pai necessita para ter livre comunhão a cada um de nós. Diga, é o fruto do arrependimento. Então toda a teologia de Jesus e de João Batista, ela vai ser praticamente idêntica à teologia dos essênicos e dos fariseus. Você sabia que Jesus era fariseu? Você sabia que Jesus era da escola dos fariseus? Alguns vão dizer que ele era essênio, ele não era. Ele era um fariseu que tinha uma divergência teológica, uma vírgulazinha no pensamento farisaico, que era a influência do seu primo João Batista, com uma pitada de teologia essênica. Mas ele predominantemente foi formado numa escola farisaica. E o que, que muda o fruto do arrependimento? Porque eles diziam, se você fizer as mecânicas da repetição da alma, as mecânicas da repetição que a religião ensina, antes mesmo de você ir para o prostíbulo adulterar com a prostituta, passa no templo e compra 2 pares de rolinhos e já deixa ela separada para quando você voltar do pecado e prostituição, você sacrificar no templo. Ou seja, mecânicas de repetição. Diga aleluia, diga glória a Deus, sobe morro, desce morro, ajoelha no milho, dá o dízimo, dá a oferta, tudo aquilo que no início tinha glória, tinha poder, tinha fogo, funcionava, chega uma hora que vira um som vazio, uma obrigação pesada, um fardo maligno. Pastor, eu gostava tanto de receber as pessoas na sala da minha casa para fazer uma cela, para fazer uma reunião de oração, para fazer um tempo de comunhão, intercessão, mas agora, pastor, eu quero pegar uma 12 e dar tiro. Esses crentes rabugento, fofoqueiro que ficam reparando na cortina que a minha esposa comprou. Alguém já se sentiu assim? Perdeu a graça, perdeu a glória, perdeu a unção, perdeu o poder. Diga, permanecei, pois, em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. E por que não trazer a memória, então, Atos 1:8, né? Recebereis poder a descer sobre vós o Espírito Santo, sereis minhas testemunhas em Jerusalém, Samaria, Judeia, confins da terra, até ali na vizinhança de Goiás, Recife, Atlanta. Muito joia. Marcos capítulo 16, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura, batizando-os em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho dito, ensinado, instruído. E presta atenção, estou dando poder. Diga, assim como o Pai me enviou à terra, eu também envio vocês. Vocês têm poder para pisar em serpentes. Pisa com o pé direito aí. Pisar nos escorpiões. Vai para o esquerdo aí, que é um simbolismo da superstição religiosa. Não tem nada a ver. O cara quer construir uma teologia agora que o esquerdo é uma coisa dele e de outro. Não, é só um simbolismo. Beber algo mortífero e não ter diarreia no dia seguinte. Beber algo mortífero e não morrer envenenado. Curar enfermos, expulsar demônios. Por que essa poesia evangélica se tornou tão distante da rotina litúrgica de algumas igrejas no dia de hoje? Porque um negócio que é natural no reino dos céus se tornou distante dos meios e das instituições denominacionais. Porque alguém disse que isso só era necessário para o primeiro e para o segundo século. A mentira da argumentação teológica cessacionista. Que os dons cessaram. Mas eu vou te dizer uma coisa, Deus não opera milagres no primeiro século ou nos dias de hoje para dar testemunho do que os evangelistas pregavam, do que os apóstolos falavam. Ele também dava testemunho do que eles pregavam. Ele também operava sinais para dar testemunho do ensino que estava sendo trazido. Mas ele continuou operando milagres por todas as eras da igreja, até mesmo no período medieval,
na idade negra, da idade das trevas da igreja, em que na igreja institucional e oficial não tinha milagres, mas nas reuniões clandestinas, nos bastidores, nos cultos nas casas, nos cultos na floresta, e até mesmo nos cultos realizados no subterrâneo das catatumbas de Roma, ele continuou batizando pessoas com o Espírito Santo. Ele continuou fazendo pessoas falar línguas que não haviam estudado. Ele continuou fazendo com que eles interpretassem ou profetizassem essas línguas espirituais. Ele continuou fazendo com que curassem enfermos e expulsassem demônios. Nem que seja uma igreja marginalizada do sistema oficial e institucional por 1000 anos. Não porque ele precisa de sinais ou milagres para dar testemunho. Essa teologia é manca. Diga: Deus opera milagres, porque o reino dele é sobrenatural. Porque o reino de Deus e a sua justiça exige milagres. Porque Jesus disse: bem-aventurado aquele que não viu e creu. Mas muitos, esta multidão, só acreditará se ver milagres, se ver os sinais. Então, ao mesmo tempo que ele diz: bem-aventurado que crê e não viu prodígios, ele também é o mesmo Jesus que afirma: a grande maioria só irá crer no Evangelho do Reino, e só irá crer no Senhor Jesus, e só irá desenvolver uma vida de intimidade e comunhão com o Espírito Santo, ao ponto de apresentar fruto de arrependimento, uma psique transformada, uma metanoia, caminhos neurais de iniquidade que só serão desligados profética e misteriosamente se virem sinais, se virem prodígios, se virem milagres. O mesmo Jesus que diz: bem-aventurado aquele que tem uma experiência de fé, crê na palavra de Deus sem sinais ou prodígios. É o mesmo Jesus que afirma que as multidões só chegarão a uma experiência de fé válida se tivermos poder, sinais, prodígios. Então, às vezes, é necessário a reunião do Labassur e Anderrá. Não como um mal necessário 3 vezes ao ano no retiro, onde você pode orar, estrubachar e misturar lágrima com catarro. Mas na vida diária, de toda manhã, quando você acorda e ora antes de ir para a escola ou ir para o trabalho. Chegou o tempo de nós mudarmos algumas superstições institucionais em nosso meio. Porque nós somos especialistas em treinar pessoas a virem para a igreja. Chegou o tempo de treinar pessoas a se tornarem uma igreja do Senhor Jesus Cristo. Não é pecado vir para a igreja, mas vir para a igreja se torna uma mecânica de repetição, uma muleta de espiritualidade tão nociva quanto gritar aleluia, aleluia, glória a Deus, e não ter uma experiência com o poder do Espírito Santo de Deus. Porque o poder transforma. Abra sua Bíblia, 2 Coríntios capítulo 3, versículo 16, 17 e 18, 15, vamos começar no 15, não, vamos começar no 14, mas os seus sentidos, está falando aqui sobre percepção e sensibilidade do corpo espiritual, está falando aqui sobre o espírito com E minúsculo, está falando aqui sobre o homem interior, está falando sobre a capacidade de alguém vivo ter cauterizada a sua consciência para o pecado, ou ter sensibilidade para perceber e discernir anjos, demônios no auditório ou na reunião de oração da igreja. Está falando aqui sobre sentidos espirituais. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 14. Mas os seus sentidos foram embotados, endurecidos, cauterizados, conforme a tradução que você tem aí. Porque até os dias de hoje, o mesmo véu está por levantar, a lição do Antigo Testamento, o qual foi por Cristo abolido. E até hoje, quando é lido o livro de Moisés, o véu está posto sobre o coração, sobre a mente, sobre a psique deles. Mas quando se converterem, metanoia, arrependimento, mudança de rota, fruto de arrependimento que João Batista e Jesus cobram, constrangem, exigem que os fariseus apresentem, mas quando se converterem ao Senhor, então o véu será removido. Diga: só consigo oferecer a Deus fruto de arrependimento, coração quebrantado, espírito contrito, com o véu removido.
Por isso que o diabo precisa construir linhas de argumentação teológica para estabelecer véus e bloqueios para milagres. Bloqueios para o sobrenatural. Obrigado. Bloqueio para as coisas que a influência iluminista acha desnecessária na teologia cristã dos dias de hoje. Mas quando se converterem ao Senhor, então o véu será removido. Ora, o Senhor é Espírito, e onde há o Espírito do Senhor, ali há liberdade. Mas todos nós, diga eu e você, no mesmo balaio de gato, com o rosto descoberto, refletindo como que um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na mesma imagem, como pelo Espírito do Senhor. Somos transformados de glória em glória, de dia em dia, de reunião em reunião, de culto em culto, de acampamento em acampamento, de retiro em retiro. Diga: eu não serei transformado de congresso em congresso, de treinamento de liderança em treinamento de liderança, de retiro em retiro, de acampamento em acampamento. Eu não serei transformado de apostila em apostila, se no final de toda essa liturgia e mecânica e logística da religião não houver a manifestação da glória do Senhor. Não é pecado apostila, não é pecado retiro, é necessário acampamento, é necessário treinamento de liderança, comprar DVD, comprar apostila, ler livro e fazer resumo, é diligência para alguém que quer absorver ou receber códigos espirituais. Tudo isso é fundamental, mas tudo isso por si só, em si mesmo, não possui glória. Diga: não possui doxa, não possui kavod. Você sabe que é um pepino, né? Porque a turma diz: derrama a tua Shekinah. Amo o Fernandinho e honro muito a unção que está sobre o ministério dele, mas teologicamente essa música está errada, porque não é a Shekinah que manifesta sobre mim e sobre você. Diga: é o kavod, o peso da glória. Kavod, o lugar onde o kavod, a glória, se manifesta, se chama Shekinah. Shekinah é o lugar em que a arca está. Shekinah é o lugar em que a presença de Deus está manifesta. E o que é que vem em forma de um manto de fogo, um manto de glória, um manto de luz, ou coluna de poder sobre a arca e sobre as pessoas que estão ali junto a Deus, adorando e intercedendo? Diga: kavod. Então, no fundo, você não quer a Shekinah. Diga: no fundo, nós precisamos invocar o peso da glória, o poder de Deus, que se aperfeiçoa nas nossas fraquezas, para que, apesar de vasos de barro, inseguros, medrosos ou inconstantes, dia após dia, diga: de glória em glória, de doxa em doxa, de kavod em kavod, sejamos transformados na fotografia de Jesus. Cheguei nesse ponto. Podemos falar agora sobre Efésios capítulo 1, Efésios capítulo 2 e o grande propósito de Deus para a igreja na terra. Conforme o pastor, conforme o país, conforme o local que você vai conversar, muda essa resposta. Mas no coração de Deus existe um princípio: porque a igreja existe. Você pega um pastor que é militar, de carreira, ele é pastor agora, ele vai dizer assim: não, a igreja é um grande quartel general de Jeová na terra. Respeita essa visão, esse entendimento de igreja. E aí o negócio dele ali é tudo hierarquizado, tudo institucionalizado, e o plano de carreira do obreiro é ter 3 estrelas. O negócio é a escada do sucesso. Funciona. É uma mecânica de repetição. Até onde isso está parecido com a nova Jerusalém que vem descendo do céu com um reino de justiça, amor, um cubo perfeito, ou até onde isso está parecido com o faraó do Egito, com Abimeleque, que é um triângulo, que é uma pirâmide institucional, só Deus pode sondar e pesar e julgar, porque se nós tomarmos para nós isso, vamos acabar ferindo a noiva. Mas nós temos a responsabilidade de discernir e não tocar ou não fazer parte, sair de dentro do sistema babilônico, porque essa é a palavra de Jesus: sai, povo meu, de dentro da Babilônia, sai antes que o grande juízo venha. Ora, existe um Daniel, existe uma estátua de ouro que Nabucodonosor sonhou, mas diga: existe também uma pedra de esquina que vem voando do céu.
um reino de justiça que vai destruir toda essa manipulação humana que impede o poder, que conspira contra o poder do Espírito Santo, que faz com que você fique feliz porque o teu nome foi escrito no livro da vida e pague o dízimo direitinho, mas nada de êxtase, nada de arrepio na coluna, nada de visão, profecia ou arrependimento, nada de poder. Esse sistema humano que tem medo dos profetas e tem medo do poder de Deus, basicamente é um sistema político religioso que quer os dons do Espírito Santo para controlar a congregação, para controlar as multidões, para vender CD ou livro, mas não quer os dons do Espírito Santo para limpar o que está sujo debaixo do tapete da instituição ou da organização. Por isso eu vejo ao redor do mundo pastores que querem um avivamento que eles possam controlar, e depois eles ficam frustrados porque a igreja deles não fecha, e às vezes até eles gostariam que a igreja deles estivesse fechada, mas também a igreja deles não rompe e não torna relevante para a comunidade. Esse é o típico problema de alguém que quer um avivamento que ele possa controlar ou manipular, e não o avivamento de Deus que vem como uma violenta torrente de água de uma barreira, de uma represa que explodiu, um tsunami de glória que vai expor o pecado, gerar o fruto de arrependimento e trazer então um tempo de santidade, comunhão, glória, avivamento e crescimento extraordinário. Já parou para pensar que uma igreja pode crescer destituída da glória de Deus? Você já parou para pensar que algumas cidades e algumas culturas, se a glória de Deus e o poder de Deus se manifestar, a igreja esvazia? Você já parou para pensar que existem pastores com ministérios humanisticamente bem-sucedidos, mas que eles não podem pregar sobre arrependimento, ou sobre santidade, ou sobre exorcismo? Eles só podem pregar sobre a graça e o amor, que são temas do reino de Deus, que Jesus deu ênfase e nós devemos dar ênfase a ele. Mas nós não podemos banalizar a graça de Deus. Assim como você compra um remédio genérico, há também os pregadores que pregam uma graça barata, uma graça, um evangelho genérico. E esse é o nosso maior inimigo para um culto de poder como o dessa noite, na pós-modernidade. É que nós estamos com as nossas mentes condicionadas como um sapo que foi aquecido na chaleira. E nós achamos que Deus vai operar poder e vai fazer milagres se eu continuar com a minha mente morna, com a minha fome e a minha expectativa pela palavra de Deus ou pelo Espírito Santo mediano. Não, eu não sou um crente muito radical, muito vertical, muito intenso, mas eu também não sou aquele carnal, prostituto, drogado, gerador de cocaína. Eu sou um moral cristão, eu sou um cristão bom, um moralista cristão. E nesse contexto nós temos então a expectativa do transcendente, temos a expectativa do sobrenatural, temos a expectativa da glória, temos a necessidade do arrepio na coluna, e nos frustramos porque muitas vezes o vizinho recebe e nós não recebemos. Quem já se sentiu assim, como o irmão mais velho do filho pródigo? O filho pródigo foi lá, fez tudo errado, e o irmão mais velho ficou em casa, mas também nunca comeu do novilho, nunca fez uma festa, nunca desfrutou do reino dos céus, do reino do Pai, e de que tudo estava ao alcance da mão dele a qualquer momento para tocar e pegar. Quem já se sentiu assim? Puxa, pastor, eu nunca matei ninguém, eu nunca adulterei, eu nunca, criado na igreja, mas também não é cheio do poder do Espírito Santo de Deus. E a sua expectativa do reino dos céus é aquém do que o evangelho fala. Filipe, que foi transladado, milagres que aconteceram, sinais e prodígios. Chega uma hora que esse véu da religião, que esse véu dos sistemas de crença que nos doutrinaram a não desejar milagres,
que esse véu do sistema de crenças humano que nos programou a ter medo do sobrenatural precisa ser rasgado e lançado fora. Sabe por que Deus te trouxe aqui essa noite? Para juntos nós rasgarmos esse véu das nossas mentes. Para juntos nós rasgarmos esses véus da nossa família, da nossa escola, da nossa empresa, da nossa igreja, da nossa denominação, da nossa instituição. Para juntos nós rasgarmos tudo aquilo que nos treinou a ter medo do sobrenatural. Porque ter medo de Deus não é bíblico. Diga, o autor do livro de Hebreus ensina que todo aquele que se aproxima de Deus, se achega junto ao seu trono, precisa crer que Ele existe e é galardoador dos que o buscam. Ora, eu vou te dar alguns textos, e sobre esses textos nós vamos começar a fazer alguns exercícios de oração e intercessão aqui. Mas realmente eu não preciso convencer você de nada. Eu tenho um caminho para te apontar, e se você estiver disposto a trilhar esse caminho junto comigo na oração, na intercessão, a força e a violência profética dos teus rins vai determinar os portais que vão se abrir ou vão se fechar sobre esta reunião. Davi tinha essa frase, diga comigo: eu te adorarei, eu te invocarei, eu te louvarei, Senhor, com toda a força dos meus rins. É assim que está escrito no original. As traduções mais recentes, por equivalência dinâmica, vão traduzir essa frase de Davi: eu te adorarei com toda a força do meu ser, eu te entronizarei, eu te louvarei, eu te invocarei com toda a força do meu interior. Tá, tudo bem. Mas lá no original, diga, é do rim que sai um som profético. Quando nós éramos substâncias sem forma e vazia no ventre da mãe, de todos os órgãos e de todos os trilhões de células que você tem sentado sobre essa cadeira de plástico, sabe qual foi o primeiro a ser formado? Quando o bebezinho, o feto, está em formação nas primeiras semanas no útero da mãe, você sabe qual é o primeiro órgão do corpo humano a ser formado num feto? Diga, o rim. Ali sai um som. Ali sai um som profético. O teu rim precisa vibrar debaixo da glória de Deus. O teu rim precisa ser tocado pela glória de Deus. E quando a ovelhinha era trazida ao sumo sacerdote, diga para a pessoa que está do seu lado: mê! Essa ovelhinha está meio cansada. Vai, capricha na ovelhinha. Mê! Ele molava a ovelha e ele cortava a garganta, tacava a mão no pescoço, enchia a mão de sangue e aspergia 7 vezes o sangue sobre a ovelha. Vai, 7 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele respingava sangue e depois ele cortava a bichinha. Sabe o que era queimado sobre o altar? Sabe o que era oferecido ao Senhor? Diga, os rins, as vísceras, as entranhas. A expressão hebraica entranhas de misericórdia está intimamente conectada com essa ideia de você orar, adorar, chorar e ter a capacidade divina de misturar a lágrima com catarro, de ter um coração quebrantado, um espírito contrito, porque a gordura de vaca, a gordura de ovelhas, eu já ofereci, eu já queimei. E se tem um cara que entende disso é Davi e Salomão, que foram os personagens bíblicos que mais gordura de animais queimaram ao Senhor. Mas isso não agrada a Deus. Porém, entretanto, todavia, diga, um coração quebrantado, um espírito contrito, o Senhor não rejeita. Diga, um coração exposto, uma mente cujo véu da religiosidade, cujo véu da tradição, da religião, do pai, da mãe, do avô, da avó, do bisavô, do tataravô, do tradicionalismo dos homens foi rasgado. Deus não resiste. Deus não consegue ficar sem manifestar poder. Deus não consegue ficar passivo sem se revelar como um Deus poderoso. 2 Crônicas 9,16: os olhos do Senhor estão sobre toda a terra. Acho que é o contrário, é Crônicas 16:9, à procura de homens e mulheres cujo coração seja totalmente dele. Uma tradução diz:
coração seja perfeito. Ué, como é que meu coração vai ser perfeito diante de Deus? Se 2 Coríntios 3, 16, 17, 18, 19 diz que somos transformados não numa imposição de mãos, mas somos transformados dia após dia de glória em glória. Não é coração perfeito, é coração totalmente quebrantado, coração totalmente entregue e prostrado ao Senhor. Pastor, mas eu peco, então não deixe o sol se pôr sobre a sua ira. Com a mesma velocidade que você peca, é a velocidade de buscar oferecer a Deus o fruto do arrependimento. Porque os fariseus diziam: nós vamos para o céu porque somos filhos de Abraão. E Jesus e João Batista diziam para eles: até dessas pedras ele suscita filhos de Abraão, vocês estão lascados. O que, que temos que fazer para ir para o céu? Arrependam-se e ofereçam, apresentem, evidencializem o fruto de arrependimento. Esse fruto de arrependimento, ele começa a ser cheirado e discernido por valores morais, mas ele vai além do que o moralismo. Diga, ele começa a ser percebido. Pelo que pecava, não peca mais. O que roubava, não rouba mais. O que matava, não mata mais. O que prostituía, não prostitui mais. O que cheirava cocaína, não cheira mais. O que torcia para o Corinthians, não torce mais. O que votava no PT, não vota mais. Tá, eu estou exagerando, me perdoe. Eu vou me comportar, pastor Agilson. Senão, pastor, não deixa mais eu pregar aqui na igreja dele. Ele começa a ser discernido por essas coisas exteriores, moralistas, morais. Não está errado, essas mudanças são necessárias. Mas ele não é o suficiente. A religião diz que é suficiente. Mas Deus, que sonda, esquadrinha a alma e pesa os espíritos e todos os seres vivos sobre a terra, ele vai além. Ele vai na raiz motivacional. Ele sabe quando a oferta é para manipular. Pedro e Ananias e Safira morrem em Atos capítulo 4. Interessante, uma igreja que estava em avivamento. Atos capítulo 2, o Pentecostes. Vento impetuoso, línguas repartidas como quente de fogo. No capítulo 3, ela cresce, se expande e começa a tomar a psique da cidade. No capítulo 4, Ananias e Safira morrem porque foram infelizes no altar, no gasofilácio, na hora da oferta. No capítulo 5, já estavam brigando no bandejão do refeitório da igreja de Jerusalém, porque só as viúvas gregas ganhavam a orelha do ganso, a sobrancelha do frango, a unha da galinha para chupar o pé, e a coxa, sobrecoxa e o peito era dada às viúvas judias. Uma igreja que está vivendo um êxtase, uma euforia de glória, de fogo, de poder e de milagre, no início da narrativa de Atos, capítulo 1, aonde diz: recebereis poder. É a mesma igreja que tem uma estrutura adâmica de imaturidade e carnalidade, que ali no capítulo 4, Ananias e Safira morrem porque estão manipulando o conselho apostólico através das ofertas, e no capítulo 5 eles têm que eleger diáconos para administrar a briga e a guerra e a fofoca e a vaidade na psique da congregação, porque as viúvas gregas se lascavam, só tinha tripa de frango para elas comer. E as judias só comiam o filé mignon. Veja como é possível nós, seres humanos, adâmicos, vasos de barro, que ainda não estamos plenamente transformados, dia após dia, de glória em glória, mas estamos caminhando para subir o Monte Santo do Senhor. Estamos caminhando para chegar em Hebreus capítulo 12 e fazer parte dessa congregação no alto do Sinai, no alto da Montanha Santa, no alto de Sião, aonde os espíritos aperfeiçoados se reúnem. É assim que está lá, em Hebreus 12. Mas, no entanto, nós ainda não nos tornamos filhos e filhas de Deus maduros. Diga, uios de Deus. Somos apenas filhos de Deus baseados em João, capítulo 1, versículo 12, que nunca nos rendemos ao poder, aos dons, ou nunca fomos transformados pela glória de Deus. Há uma diferença entre o Moisés antes de ter a revelação da glória de Deus e o Moisés depois da revelação da glória de Deus. O que queres que eu te faça, Moisés? Diga, quero que me reveles a tua glória. Se o Senhor não for comigo,
não me faça sair desse lugar, porque é exatamente, porque a glória do Senhor, diga, Kavod, se manifesta no lugar em que a Arca da Aliança está, diga, Shekinah, que nós temos um fator de vantagem, nós temos um elemento de diferença entre a nossa nação e todas as outras nações ao redor. Nós vencemos e nós nos derrotamos porque a glória do Senhor vai na nossa frente. E se a tua glória não for comigo, não me faça sair desse deserto. Que queres que eu te faça? Que queres que eu te dê? Salomão, acorda, Salomão, acabou de queimar 1000 vacas, gordura e tripa, disso ele entende. Chegou a hora do sacrifício quebrantado, do coração contrito, do espírito que chora. Que queres que eu te dê? Dinheiro, riqueza, fama, notoriedade? Sabedoria, porque ele escolheu sabedoria, ganhou todas as outras coisas e longe. Moisés, se a glória de Deus passar sobre você, Moisés, e você morrer fulminado, porque você é uma minhoca de Jacó, um vermezinho, você é um pecador, você é um cara inconstante nos seus desvios, nos seus medos e nas suas carnalidades, Moisés, como que você pede para ver a glória de Deus? E se você morrer, diga, será a morte mais maravilhosa do mundo, porque eu prefiro morrer consumido pela glória de Deus do que viver como um religioso cristão medíocre, bunda mole, frequentador de igreja, esquentador de banco. Porque é melhor você chegar lá no céu, porque você morreu fulminado pela glória de Deus, porque você estava vivendo um pecado deliberado e não tinha santidade, a glória de Deus foi tão intensa que você morreu como Arão ou qualquer outro sumo sacerdote da linhagem descendência de Arão, e qualquer tempo e qualquer ciclo geracional corria o risco de morrer, por isso entrava no Santíssimo Lugar amarrado por uma corda, por isso que tinha sinos, por isso que tinha figos, frutos e dons do Espírito Santo nas suas vestes. É melhor morrer consumido pela glória de Deus do que viver como um sacerdote bunda mole. É melhor viver e deixar de ser crente para encher o saco do pastor aqui na terra, do que continuar sendo crente, esquentando o banco e dando problema na congregação. Amém. Mas o ministério do Espírito e a lei do Espírito da fé no Novo Testamento não é para a morte, sim para a ressurreição. O ministério da vida, a zoe de Deus, a vida abundante, não é para matar e esmagar e destruir, mas é uma graça, um favor imerecido para restaurar, perdoar e nos dar a segunda, a terceira, a quadragésima, a quinquagésima, a milionésima chance. O que é necessário para isso? Diga. Uma transparência. Jesus não está procurando monstrinhos da religião que sejam perfeitos para estarem autorizados a receber poder na oração e na imposição de mãos que daqui a alguns instantes nós vamos fazer aqui no altar. Não, Jesus não diz que para você ser cheio de poder você tem que ser perfeito, santo, moralmente correto e não pode estar com o nome no Serasa, no SPC. Os pastores constroem essa teologia. Eu não sei se o nome de Jesus foi para o Serasa ou para o SPC. Eu sei que ele foi constrangido quando perguntaram a ele: teu mestre não paga imposto? E precisou de um milagre para o peixe surgir no anzol de Pedro com uma moeda de ouro para pagar o imposto de Pedro e dele. Então essa noite a unção vai quebrar o jugo sobre a tua contabilidade financeira. Essa noite vai tirar a culpa, vai tirar o remorso, vai tirar a vergonha, vai tirar o constrangimento. Essa noite a unção vai curar o teu pâncreas, o teu fígado, o teu rim, não para você se sentir mais espiritual do que o outro que ainda está enfermo, mas para que você o sirva em amor, impondo as mãos e orando uns pelos outros. Jesus não quer pessoas perfeitas, embora o nosso alvo é a perfeição de Jesus. Esse processo de transformação dia após dia, de glória em glória, de doxa em doxa, só chega quando você se torna um pequeno Cristo. Diga, semelhante a Jesus. Enquanto isso, nós estamos subindo a montanha, nós estamos correndo atrás do prejuízo, nós estamos nos arrependendo,
me apresentando a Deus fruto de arrependimento. E quanto mais hábeis e mais rápidos em não deixarmos o sol se pôr sobre a nossa ira, diga, mais eficientes seremos na oração. Porque muito pode justo na eficácia da sua oração. A diferença entre a oração de um pastor justo e a diferença de um pastor corrupto. Ah, tem diferença. O que, que o religioso diz? É que Deus não deu esse dom para mim, Deus deu esse dom para ele. É, para sair bonito na foto, sem vergonha. Mas Tiago não diz isso. Tiago diz que há uma diferença entre a eficácia da oração de alguém justo, não de alguém perfeito, mas de alguém justificado e lavado pelo sangue de Jesus, do que alguém que não teve essa experiência. Por isso que existem atmosferas, que quando cada um de nós abre a sua boca e usa da violência do reino dos céus, nós manifestamos. Por isso que você é abençoado pela unção que está sobre a sua vida. E você vai ser abençoado pela unção que opera sobre a minha vida. E juntos nós não vamos aqui competir ou medir a unção. Juntos nós vamos aqui nos render e nos prostrar aos pés de Jesus. Ao poder do Espírito Santo. Sabe, irmãos? Jesus, quando veio à Terra, ele era três coisas. Eu vou encerrar com isso para a gente começar a orar. Muita coisa que está vindo na minha mente para falar para vocês, o tempo não vai permitir, mas eu quero que vocês entrem no canal do YouTube, youtube.com/gelsonbecker. Assistam as aulas que estão lá disponíveis para o corpo de Cristo. Fora as aulas, tem vídeos de milagre, cruzadas, eventos. Primeiro semestre eu fiquei em Atlanta, final do primeiro semestre a gente foi em Alma Longa ministrar para um grupo de pastores na Guatemala, depois passamos pelo Amazonas, fizemos várias reuniões lá de ativação de dons. Esse ano foi um pouco, um ano que eu viajei pouco, eu fiquei mais com a família, principalmente no segundo semestre. Eu fui com Mônica agora na Alemanha, fizemos uma escola de ativação profética lá, e nem planejar vir em Goiás não estava. Estávamos em Brasília. Tem um índio que é pastor, que é evangélico, ele vende diamante. Havia a promessa de um irmão da igreja lá em Brasília, que queria trocar as caminhonetes dele por diamante, porque eu vendo esses diamantes em Miami, e eu vim para esse propósito comercial. Eu acho que Eliseu orou tanto que os documentos dele não ficaram prontos, as multas dos carros não deram baixa ainda, eu não pude viajar. E aí estou com ele esse final de semana aqui. Acho que foi a oração de Eliseu que fez isso. Então não planejamos, não divulgamos estarmos juntos com vocês aqui. Então não foi um ano de fazer muitos eventos, fora Guatemala, fora Alemanha, algumas escolas em igrejas que já estão filiadas conosco na rede de mobilização missionária pelo Brasil. Mas eu tenho visto em cada um desses lugares a fome e a sede que as pessoas têm vindo para receber algo, para receber algo de Deus. E muitas vezes eu não estou trazendo para ela algo novo, eu só estou fazendo ela se conectar com uma identidade, um destino que já estava pairando profeticamente sobre ela desde a sua infância, desde que Deus planejou o ministério dela para a Terra, para esse tempo, para essa geração. Quando Jesus vem à Terra, você crê que Jesus é o Messias, ou você crê que o Messias ainda tem que vir? Você crê que ele é o Yeshua HaMashiach, ou ele crê que ele ainda não se cumpriu essa profecia? A plenitude do Espírito de Deus, ou os sete Espíritos de Deus profetizados em Isaías capítulo 11, está sobre Jesus, está sobre o Messias. Amém? Amém. E o ministério de Jesus e a identidade de Jesus é a identidade do Cristo, diga, o Cristo, o ungido, o Messias, o HaMashiach. E ele constitui basicamente três coisas, diga, ele é um sumo sacerdote universal, faça assim com o seu dedinho, ele é rei, não um rei político, um rei administrativo, um rei dos impérios aqui, ele é um rei que reina espiritualmente sobre todas e qualquer circunstâncias, e ele é profeta. O ministério de Jesus é o ministério profético, ele tem o espírito profecia. Apocalipse 19:10 diz, repita comigo, pois o espírito de profecia é o testemunho de Jesus. Jesus, na sua manifestação pública, humana, terrena, ele é três coisas em um mesmo, em si mesmo. Diga, ele é profeta, ele é sacerdote
e ele é rei. Até aí é ponto pacífico. Teologia de reforma concorda comigo, teologia pentecostal concorda comigo, teologia neopentecostal concorda comigo, e a teologia apostólica profética, que é essa atual reforma de pensamento que nós estamos vivendo, afirma com muita ênfase isso. Amém? Amém. Quando é o ponto teológico que você vai querer arremessar a cadeira de plástico em mim? Diga, uma grande família de muitos filhos semelhantes a Jesus. Esse é o propósito da igreja. Por que a igreja existe? Parece um hospital. Errado, irmão. Eu respeito a tua visão e o teu entendimento de igreja como pronto-socorro, como PS, como hospital, mas a igreja é mais do que um hospital. Eu respeito a tua ideia de igreja como um exército, um quartel-general, uma hierarquia de quartel, mas a igreja é mais do que um exército. Diga, a igreja, de todas as figuras de linguagem, de todas as analogias, se resume, tem uma grande família de muitos filhos semelhantes a Jesus. Se Jesus é o Cristo, nós somos pequenos Cristos. Agostinho, que começou com essa ideia, e eu concordo com ele, ao mesmo tempo que eu discordo de Agostinho quando ele diz que a igreja é o reino. A igreja é um elemento que faz parte do reino de Deus, mas o reino de Deus não é a igreja. Diga, o reino de Deus é muito maior do que a igreja, do que a instituição, do que o Vaticano, ou do que a convenção da Assembleia de Deus, ou a convenção do Décio Fogo que o diabo sai correndo, não importa, ou que as pirâmides triangulares dos homens nomeiem. Diga, o reino de Deus não é uma estrutura piramidal, não é um organograma. Não é pecado termos um organograma, mas temos que entender que a igreja não é o organograma. Diga, ela é um cubo, ela é uma nova Jerusalém, ela é um novo sistema de valores, ela é um novo sistema de crença que desce do céu, um quadrado perfeito. O que isso tem a ver comigo? É que você é um fragmento de Cristo, é que você é um pequeno Cristo, é que você é um filhote de Cristo. Você vai crescer, vai se tornar um gigantesco leão. Amós diz, o leão rugiu nos céus e os leõezinhos ecoaram o seu rugido aqui na terra. Diga, Jesus, o leão da tribo de Judá, profetiza, ruge lá nas regiões celestes, lá nos céus, e eu, um leãozinho, multiplico essa profecia, multiplico esse som, multiplico esse gemido inexprimível, multiplico essa língua estranha aqui na terra. Se Jesus é o Cristo e eu e você somos filhos de Deus, ele é o nosso irmão mais velho. Diga, o unigênito de Deus veio à terra e encerrou o evangelho de João, nos comissionou a irmos ao mundo com o mesmo poder que o Pai mandou ele à terra, e ressuscitou dentre os mortos, não mais como unigênito de Deus, mas ressuscitou como? Qual é a palavra? Pri. Diga, primogênito. Primogênito não é marca de margarina para passar no pão. Diga, primogênito, o primeiro filho de uma grande família, de muitos filhos, com o mesmo DNA de Jesus, com a mesma estrutura espiritual e cromossômica de Jesus. Eu e você temos que nos tornar Cristo em carne para esta geração. Temos que nos tornar uma pequena fotografia ou um pequeno reflexo de Cristo para essa sociedade. Diga, dia após dia, de glória em glória, como se estivéssemos diante de um espelho, refletindo a imagem de Cristo Jesus. Diga, o leão ruge lá no céu, os leõezinhos multiplicam o seu rugido aqui na terra. Diga, o rei reina e comissiona
representantes, embaixadores, apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, mestres aqui na terra. Se Deus manifestasse e revelasse todo o poder, todos os dons do Espírito Santo e toda a sua glória sobre Moisés, por mais que Moisés tivesse 40 dias de jejum e oração no alto do Sinai, ele aguentava ou ele virava farinha? Diga, ele virava farinha. Então Deus diz: fica na fenda, te esconde nesse buraco da rocha, eu vou colocar a minha mão sobre você, Moisés, e eu vou fazer passar sobre os teus ossos, sobre a tua estrutura, toda a minha glória. Mas você não me verá pela frente, Moisés, você verá a minha glória pela retaguarda, pelas costas. E Moisés quase chamou Jesus de Genésio. Quem quer ver a glória de Deus aqui nessa noite? E Moisés experimentou o poder de Deus numa dimensão de arremessar um cajado de madeira e se transformar em serpente, de levantar a mão sobre o Nilo e se transformar em sangue. Quem quer experimentar sinais de Deus aqui? Quem quer operar prodígios? Quem quer glorificar o nome de Jesus através de sinais? Quem está disposto a receber pedrada de pastor, maçom endemoniado, filho de uma égua, que vai ver isso no YouTube e vai dizer que você é imaturo por estar operando e fluindo nesses prodígios ou nesses sinais? E o pior, ainda você ama, porque é teu irmão em Cristo Jesus. Você tem vontade de escrever o nome dele na folha do pé de goiaba, mas você entrega na mão de Deus. Deixa que Deus acione as engrenagens de justiça e de juízo sobre ele. Você não interfira, perdoa, ama, dá outra face para bater. Porque esse é o processo de nos tornarmos pequenos cristos, semelhantes a Jesus. Diga, uma grande família de muitos filhos, semelhantes a Jesus. Nós estamos vivendo isso, e nós não conseguiremos alcançar isso sem o poder do Espírito Santo, sem os dons do Espírito Santo, sem a glória de Deus. Vou te dar três textos bíblicos sobre o meu e o seu potencial. Diga, sobre o potencial de todo crente em Cristo Jesus, que tenha consciência de estar assentado com Ele nas regiões celestes. Ele nos comissionou para reinarmos. Diga, Jesus foi rei? Nós somos pequenos reis. Diga, Jesus foi profeta? Nós somos a extensão e a continuidade do ministério profético de Jesus no Novo Testamento. Diga, Jesus foi sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, superior à ordem de Levi. Nós somos sacerdócio real, nação santa, povo adquirido, eleito, escolhido, separado, destinado para Deus. Diga, se Jesus fez sumo sacerdote, eu sou sacerdote, porque eu tenho livre acesso ao trono de Deus. O véu que separava já não separa mais. A luz que estava apagada agora queima, agora brilha. O fogo arderá sobre o altar continuamente. E cada dia que passar, esse fogo tem que queimar mais e mais. Mas eu não sou pastor, eu não sou eclesiástico, eu não tenho título, eu não tenho carteirinha, e nem é para correr atrás disso. Se a comunidade discernir que você tem potencial, eles te legitimam e te reconhecem. Mas você é sumo sacerdote da tua casa. Você é sumo sacerdote do teu lar, dos teus filhos, do teu... Você não precisa mais de uma muleta, de uma oração forte, de um apóstolo com um chapéu de boiadeiro na cabeça para que você experimente aquilo que todo filho de Deus, diga, todo cristão, pequeno Cristo, leãozinho, que multiplica o rugido do leãozão, tem acesso. Desenvolver essa consciência a nível coletivo de igreja local é deixar de ser religioso e tornar-se uma comunidade profética. O que vem depois do discipulado, pastores? Tá, ok, recebi e absorvi a ferramenta do discipulado. Eu conheci Jorge Mitian, Aslav Borba, essa turma, quando tinha 14 anos de idade, era um luterano que queria orar em línguas lá em Santa Catarina. Então, entendi que se todo dia eu saísse para evangelizar, ganhar uma alma para Jesus, seria bom, mas se eu discipulasse
dois, e no ano seguinte dois, e no mês seguinte dois, e no ano seguinte dois, já havia uma hora que exponencialmente a coisa tomaria uma dimensão muito maior. Ok, absorvi esse código, recebi essa revelação, está atrasado, infeliz. Paul Yushu recebeu isso nos anos 70, você está acordando para isso agora. Você está deixando a teologia do Reteté, da Rita Cabelo de Fogo, para absorver a ferramenta discipulada só 40 anos depois. Tu está atrasado, mas tudo bem, melhor tarde do que nunca. Absorveu a ferramenta, você vai aplicar isso num contexto de célula ou não? Não muda. Tem igrejas de discipulado sem célula e tem igrejas de discipulado com célula. Isso aí é uma questão cultural, administrativa, logística, que cada um vê o que entende melhor. Embora quando o anticristo começar a perseguir os cristãos, as igrejas em célula vão prevalecer. As que precisam de um tempo público para a sessão do descarrego, talvez estejam com as portas lacradas. Mas eu entendo que você recebeu a ferramenta do discipulado, ok. Não mais frequentadores da igreja que vêm atrás da bênção, não mais vampiros que vivem e para que recebam uma graça de Deus precisam da oração forte de um pastor. Você levou e ativou a consciência do sacerdócio universal. Primeira epístola de Pedro, capítulo 2, versículo 9, acordou, despertou, revelou, ativou isso como uma experiência na sua vida. Diga, está treinando o rebanho a operar e a assumir das três principais funções de Jesus, o Cristo, o Messias. Um terço, a consciência do sacerdócio universal de todo crente em Cristo Jesus no Novo Testamento. Diga, um terço da laranja. Diga, glória a Deus. O que vem depois da ferramenta de discipulado? Não, agora, depois da ferramenta de discipulado, vem implantar na minha igreja, implantar nos meus discípulos, implantar nos meus ovelhas, no meu rebanho, uma consciência de que Jesus é rei. E se Jesus é rei, ele nos comissionou para reinar com Cristo sobre todas as circunstâncias e adversidades. Diga, Efésios, capítulo 1, capítulo 2, assentados com Cristo Jesus nas regiões celestes, acima de toda circunstância, acima de toda macroeconomia, geopolítica ou fatores econômicos recessivos, acima de todo principado, potestade, tranca-rua, quem tem de Varginha ou coisa ruim, diga, acima. Abra sua Bíblia, Romanos capítulo 5. É o segundo terço da laranja, diga, é o segundo aspecto de uma consciência coletiva, de Cristo sendo formado em nós, de Cristo sendo gerado em mim, de Cristo sendo gerado em você, de Cristo sendo gerado no inconsciente coletivo da igreja local, de uma geração de cristãos. Diga, o segundo pedaço dessa laranja, o segundo terço, é assumir a nossa função como reis e sacerdotes. Apocalipse profetiza algo sobre isso. Diga, e ele os constituiu reis e sacerdotes. Aí o camarada prega que você vai ser no milênio ou rei ou sacerdote. Diga, não é assim que está escrito na Bíblia. Apocalipse não está escrito rei ou sacerdote. Diga, Apocalipse está escrito rei e sacerdote. Diga, é simultâneo, é as duas coisas e mais a terceira. Novo Testamento, porque de todos os homens nascidos de mulher até os dias de hoje, eu vos digo que João Batista, meu primo, é o cara mais ungido, é o mais cheio do poder do Espírito Santo. Mas de hoje em diante, diga, no reino de Deus, o orelha seca, o mais inconstante, o crente mais safado, o crente mais medroso, será maior do que João Batista. Mas de hoje em diante, no Novo Testamento, no reino de Deus, o menor dos nascidos do reino de Deus serão maiores do que João Batista. Quem está afirmando isso é Jesus, te acerta com ele. Vamos entender esse código, vamos entender esse mistério.
Porque o recém-convertido que nasce genuinamente da água, que nasce genuinamente do Espírito, que apresenta fruto de arrependimento mediante o ministério do Espírito Santo de Deus, que nos convence, diga, da justiça, do juízo, do pecado, é maior do que João Batista. Porque Tiago diz que Elias era um homem com os mesmos medos, dúvidas, inseguranças e paixões que eu e você. E Elias orou e parou de chover. Eu e você podemos. Não está dizendo que nós somos obrigados, mas está dizendo que há ao alcance das nossas mãos pela fé um potencial de autoridade em Deus de orar como Elias orou. E fenômenos sobrenaturais acontecerem. Só que essa consciência não é do pastor ou do pregador famoso que vem na cruzada de milagres. Não, essa consciência tem que ser do Zé Ruela, do cara que frequenta a igreja e hoje à noite está ali fora, cuidando dos carros para ninguém roubar. Aquele cara ali vai operar os mesmos milagres que Filipe operou. Porque quando Filipe foi transladado à cidade de Assunto, depois de batizar o Etíope, Eunuco, ele não era apóstolo, não era profeta. Sabe o que, Filipe era? Diga, diácono. E ele estava vindo uma campanha de milagres, de sinais, de cura, de evangelismo. Diga, eu quero ser essa consciência coletiva. Eu quero ser esse pequeno Cristo, essa extensão e continuidade do sumo sacerdócio de Jesus, do reinado de Jesus. Eu quero ser essa extensão e essa continuidade do espírito de profecia que havia sobre Jesus. Achou Romanos 5? Olha, eu sinto que a unção de ensino está saindo e há uma nuvem de glória chegando nesse lugar. Eu sinto que eu vou parar de ensinar daqui a pouco e nós vamos começar a impor as mãos e adorar a Deus. Una o seu espírito ao Espírito do Senhor e renda-se a Ele. Versículo 17 do capítulo 5 do livro de Romanos. Eu não vou dar muitos textos, vou te dar apenas um texto para afirmar o que eu estou te ensinando. Diga, todo crente é comissionado a ser a extensão e a continuidade do reinado de Jesus aqui na terra. Jesus era rei? Era rei? Era ou não era? O mesmo Espírito que ressuscitou Jesus dentre os mortos opera em mim, você sim ou não? Sim. Temos que expressar a continuidade deste código espiritual. Diga, rei. Rei. Com Cristo. Com Cristo. Aí eu posso citar agora vários versículos sobre a teologia da vitória, né? O culto da quinta-feira. Porque em Cristo Jesus somos mais que vencedores. Posso citar agora a primeira epístola de João, o tempo não me permite, mas você já entendeu, versículo 17, capítulo 5 de Romanos, porque se pela ofensa de um só a morte reinou por este, muito mais os que receberam a abundância da graça, o dom da justiça, diga, reinarão, reinarão. Em vida, por um só, Jesus Cristo. Vai reinar no milênio? Vai reinar depois do arrebatamento? Vai reinar no céu? Vai reinar na cova da onça? Isso tudo é feitiçaria e superstição da religião. É dificuldade de assumir o comissionamento de trazer sinais aqui e agora. Então o cara cria uma teologia que joga essas coisas para o futuro. Não, agora não. No futuro, depois do arrebatamento, depois do céu, no milênio, quando o leão estiver comendo capim com a ovelhinha. É isso que está escrito aqui, sim ou não? Não, o que está escrito aqui? Reinarão com Cristo Jesus em vida. Diga, é aqui, é agora, é hoje, é para tocar nessa unção, é para receber esse poder, é para desenvolver essa vida de oração, essa vida de jejum, essa vida de intimidade e violência profética, ao ponto de que o teu espírito de guerreiro, adorador, intercessor, não se preocupa com as faculdades da alma, que está cansado, ansioso, preocupado, endividado e doente, mas você tem uma consciência de que se você unir o teu espírito ao Espírito Senhor, você se assenta com Cristo Jesus nas regiões celestes. Você não pede uma migalha de graça como um cachorrinho que anseia pelo que cai da mesa do seu Senhor. Os sirofinícios fazem isso, você não, você é do reino. Você estende a tua mão e pega, porque é chegado o reino dos céus. Porque o reino dos
dos céus está ao alcance das nossas mãos, porque essa violência profética se apodera do reino agora. Diga, consciência de sacerdote universal, sacerdócio real, nação santa, povo adquirido, Novo Testamento, véu rasgado, livre acesso ao trono do Pai. Hebreus diz: se achegue, crendo que ele existe, galardoador daqueles que o buscam. Amém? Um terço da laranja, segundo terço da laranja, reinar com Cristo, se assentar com ele nas regiões celestes, esmagar serpentes, pisar em escorpiões. E qual é a terceira consciência que eu tenho que desenvolver para ser a extensão e a continuidade de Cristo nessa geração? 1 Coríntios 14. Quais são os três aspectos do Messias? Quais são os três aspectos do Hamashia? Quais são os três aspectos do Cristo? Diga: rei, sumo sacerdote e profeta. Não tem como você não ser profeta no Novo Testamento. Não tem como você não desenvolver uma consciência profética. Se você vai ter um ministério de profeta ou se você vai ter um ministério de evangelista é outra conversa. Nem todos vão ter um ministério público e reconhecido como de profeta. Alguns vão ter, mas todos vamos ter acesso ao espírito de profecia, porque Apocalipse 19, 10 diz: o espírito de profecia é o testemunho de Jesus. Vou te dar mais uns dois versículos e o fogo vai cair, o diabo vai correr. A rapadura é doce, não é mole não. E vamos ver o que Deus vai fazer em nós, sobre nós e através de nós. Amém? 1 Coríntios capítulo 14. Paulo está dando uma resposta a Números capítulo 11. Diga, em Números capítulo 11. Cara, fica aí com a Bíblia aberta em 1 Coríntios 14. Eu vou ler Números 11, tá? Porque se eu disser, você não vai acreditar. Você vai achar que eu fumei maconha. Aí você vai dizer que eu sou um herege. Então eu vou ler para você. Segura o dedinho aí em 1 Coríntios 14 e ouça o que está escrito em Números 11. Beleza? Joinha assim. É que eu sou recém-convertido, estou tentando achar Números aqui na minha Bíblia. Você tenha paciência comigo. 11. Versículo 16, diga, é a promessa, é o potencial. E disse o Senhor a Moisés: reúna 70 homens dos anciões de Israel, que sabe serem anciões do povo e seus oficiais, e os trarás perante a tenda da congregação, e ali estejam eles reunidos contigo. O que vai acontecer? O versículo seguinte, 17. Então eu, quem é eu? Diga, Deus. Deus está falando com Moisés. Então eu, quem é o eu do texto? Deus, descerei ali e falarei contigo. Quem é o contigo do texto? É Moisés. Falarei contigo. Quem é o contigo? Moisés. Eu, Deus, falarei contigo, Moisés. E tirarei do espírito que está sobre ti. Tirará o do espírito que está sobre qual caboclo? Moisés. E porei sobre eles. E contigo 70 levarão a carga do povo, para que tu não o leves sozinho. Diga, Deus vai tirar um fragmento da unção que está sobre o ministério de Moisés e repartir sobre 70. Simples, fácil, doeu, dá para entender? O que acontece em Lucas capítulo 10? Diga, Jesus, no Novo Testamento, reúne 70 caboclos, 70 apóstolos, 70 enviados, 70 comissionados. Eu estou desconstruindo toda a feitiçaria romana de que só existe 12 apóstolos. Existem 19 apóstolos no Novo Testamento, atualmente enfeitiçada, achando que só existe 12. Um morreu enforcado no pé de goiaba, lançaram a sorte em Matias, que substituiu ele. Existem 12 nomes de 12 apóstolos nas 12 portas da Nova Jerusalém. Lá existem apenas os apóstolos do Cordeiro. Diga, são diferentes dos apóstolos para o corpo de Cristo. Mas Jesus agora, ele está orando e está intercedendo e está adorando, e tem ao redor dele um círculo, a mesma fotografia de Moisés com 70 no deserto. Jesus repete essa fotografia profética no Novo Testamento, só que é mais intenso. Diga, no deserto profetizaram e depois nunca mais. Mas no Novo Testamento Jesus falou: vão de casa em casa e encontrem os filhos da paz. Saiam de casa em casa, saiam de dois em dois e não sejam tímidos. Então,
imponham as mãos, curem os enfermos, expulsem os demônios, a paz que vocês carregam dentro de vocês, diga, Shalom, Uvraha. Coloca essa paz, coloca esse Shalom dentro dele, transfira, imparta, assim como Deus vai pegar do fragmento de unção que está sobre Moisés e vai botar sobre 70, diga, Deus tomou da unção que está sobre Jesus e colocou sobre 70, Deus tomou da unção que está sobre o Messias, o Hamashia, o Cristo, e a repartiu sobre 70 pequenos Cristos. Diga, eu e você somos hoje a extensão e a multiplicação do mesmo Espírito que desceu sobre Jesus nas águas do Jordão, quando os céus se abriram e todos ouviram: este é meu Filho amado, em quem me comprazo. Esse mesmo som Deus quer dar de testemunho a respeito de mim e você, se formos fiéis no povo, e Ele nos colocar sobre o mundo. Haverá um tempo de montanha onde a glória do Senhor vai transfigurar e o som vai mudar. Diga, Ele vai dizer, quando formos maduros, este é meu Filho amado, em quem me comprazo, a Ele obedeçam, a Ele ouçam, sigam a liderança desse cara. Essa é a diferença entre pastores fracassados e pastores bem-sucedidos. Essa é a diferença entre pastores que se manifestaram, se tornaram e atraíram uma grande multidão para si. João diz no Evangelho, Jesus diz no Evangelho de João, diga, quando o Filho do Homem for levantado no madeiro, semelhante à serpente de bronze que Moisés levantou no deserto, uma multidão será atraído a eles. Quando você amadurecer e o teu espírito estiver íntima e violentamente cheio do Espírito do Senhor, diga, cheio de profecia, cheio de cura, cheio de libertação, cheio de poder, frutos e o caráter de Cristo Jesus forjado, poder, sinais. Quando você tiver a plena consciência do sacerdócio real do Novo Testamento e o livre acesso que você tem ao Pai, quando você tiver plena consciência do seu DNA de rei para reinar com Cristo Jesus sobre as circunstâncias aqui da terra, e quando você tiver vencido o medo ou o bloqueio de profetizar, do espírito de profecia que é comum a todo cristão no Novo Testamento, os céus vão se abrir e o Pai vai dizer: este também é meu filho, é um pequeno filho, é um fragmento de Cristo, é um leãozinho da ordem do leão da tribo de Judá, em quem muito me alegro, em quem muito me comprazo. A liderança dele está pronta. Se manifeste, toque uma geração, venda 1 milhão de CD, venda 500 mil livros, crie um modelo de MDA ou um modelo de casa de paz ou qualquer outro modelo e ajude centenas de outros pastores a influenciar uma geração e a ganhar almas. Conforme a geração, conforme o ciclo, conforme o tempo, conforme a época, conforme o século, diga, muda o nome, muda a placa, muda a logomarca, muda a instituição, muda o movimento, mas sempre a glória de Deus se aperfeiçoando em nossas fraquezas. O que, que isso tem a ver? Josué começa a brigar com Moisés, a encher a paciência de Moisés, dizendo: Moisés, meu dado, estão profetizando no arraial, eles não estão aqui no deserto, briga com eles, dê uma ata de disciplina para corrigir. Moisés termina o capítulo 11 dizendo assim, ó, versículo 29: porém Moisés respondeu ao jovem Josué: tens tu ciúmes por mim? Ciúmes dos dons ou do poder do Espírito Santo? Quem dera todo o povo de Deus, todo o povo do Senhor fosse profeta. Quem dera um dia o Senhor conceda o seu Espírito sobre todos eles. Diga, sobre toda a congregação. Diga, é um solilóquio. Um solilóquio da alma. É uma nostalgia futura de Moisés. Moisés estava tendo um desejo futuro. Quem dera um dia todo mundo seja profeta no Novo Testamento e não fique enchendo o meu saco, porque quando o rosto brilha, eles me respeitam. Quando eu não ponho o véu, eles percebem que o rosto para de brilhar. Eu tenho que administrar as vaidades da alma do povo de Israel no meio do deserto. Quem dera um dia, todo mundo no Novo Testamento frequente uma igreja e seja cheio do poder do Espírito Santo.
Assim como esses 70 estão profetizando aqui, assim como Eldade e Meldade estão profetizando no arraial. Quem dera esse dia chegue, diga, mal sabia Moisés que esse dia chegou. Esse dia é hoje, esse dia é agora, esse dia é no Novo Testamento. Diga, Jesus disse de todos os homens nascidos de mulher, desde Adão e Eva até João Batista, João foi o mais ungido de todos os profetas, mas no reino de Deus, nos dias de hoje, o menor dos crentes selados, habitados pelo Espírito Santo, o Senhor dará maior do que João Batista. Como um cretino pode construir uma teologia dizendo que o tempo dos profetas acabou? Se a igreja é a extensão e a continuidade do Espírito e profecia de Jesus, como é que algum idiota pode citar Hebreus capítulo 1, versículo 1, dizendo que antigamente Deus falou aos pais pelos profetas, mas hoje a nós falou pelo Filho, e dizer que acabou um e só existe o outro? Exatamente o contrário, diga, havia uma frequência de comunicação aos pais pelos profetas. Ele não parou de usar essa instrumentalidade, mas ele trouxe uma coisa superior do que o Espírito, do que o ministério dos profetas. Diga, a nós, nos dias de hoje, pelo Filho. Um não substitui o outro. Diga, um supera a frequência do anterior. Essa é a forma correta de interpretar Hebreus 1:1. E o que isso tem a ver com o potencial profético de todo cristão no Novo Testamento? Pergunta para Paulo. Diga, Paulo, em 1 Coríntios, capítulo 14, versículo 30 e 31, resolve essa parada. Por isso que eu pedi para você ficar com o dedo aí. O que que Moisés diz em Números 11? Diga, quem dera um dia todos sejam profetas. Pois Paulo afirma no Novo Testamento, 1 Coríntios capítulo 14, versículo 30 e 31. Mas se a outro que estiver assentado for revelado alguma coisa, cale-se o primeiro, porque todos podem profetizar, uns depois os outros, para que todos aprendam e sejam consolados. Versículo 32, e os espíritos profetas são sujeitos aos profetas, porque Deus não é de confusão, senão de paz. Diga, porque todos podemos profetizar. Moisés disse, quem dera um dia o espírito de profecia seja abundante e seja um potencial ao alcance da mão de todos os que creem, de todos da congregação. Paulo não diz quem dera um dia, diga, Paulo diz, essa profecia de Moisés já é realidade, é agora, é aqui, é no Novo Testamento, é na igreja do Senhor Jesus. Aceitou Jesus? Teve o nome escrito no livro da vida? Crê que Jesus é o Filho de Deus? Crê que Ele ressuscitou dentre os mortos? Diga, creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em seu unigênito Filho, nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, o qual foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre a mão de Pôncio Pilato, foi morto, torturado, e ressuscitou triunfante em glória, está assentado à direita do Pai. Você crê que em breve Ele virá para julgar vivos e mortos? Então você faz parte da igreja de Cristo. Diga três coisas: profetas, universal. Assim como a gente ensina lá na célula, para o cara se tornar um líder de célula e desenvolver um discipulado e desenvolver a consciência de um líder de célula para a igreja crescer, e você fala sobre 1 Pedro capítulo 2 versículo 9, diga, o sacerdócio universal de todo crente no Novo Testamento, que agora você não precisa mais pedir a oração do pastor, você pode fazer a sua oração, o pastor te ajuda orando, mas você deixa de ser preguiçoso e aprenda a orar para tocar no manto e receber cura, como aquela mulher dos 12 anos de fluxo de sangue tocou. Assim como você ensina e desenvolve na igreja uma cultura de sacerdócio universal, você também tem que ensinar e desenvolver na sua vida e na sua igreja uma cultura de comunidade profética. Porque se a igreja crescer e não tiver espírito de profecia, se chama prosélitos. Testemunho de Jeová e Mormon também crescem sem o espírito de profecia, que é o testemunho de Jesus. Nem creem que Jesus é Deus, creem que ele é irmão de Satanás e que tem todo um,
uma cristologia confusa na doutrina deles, mas também crescem. O maçom também cresce, tantos outros movimentos que falam de um Jesus diferente do nosso, o Jesus da LBV também cresce. Então não é porque cresce que Deus está aprovando, meu compadre, é porque você está formando pequenos cristos que Deus está te aprovando. O que vem depois do movimento discipulado? Diga, depois de célula, depois de deixar de ser uma igreja de evento, depois de deixar de ser uma igreja de entretenimento de bodes, depois de ferramentas de discipulado, apostila e formação do caráter de Cristo Jesus, diga, é chegada a hora de igrejas religiosas ou igrejas denominacionais e institucionais se tornarem verdadeiras comunidades proféticas na terra dos viventes. É chegada a hora de desenvolver o potencial profético que está dentro de todo cristão desde o dia que ele aceitou Jesus. É chegada a hora de nos tornarmos pequenos cristos, porque eu tive fome e não me visitaste, não me deste de comer, tive frio e não me vestisse, estive preso e não me visitaste. Porque eu e você somos as mãos e os pés de Jesus para profetizar, para curar e expulsar demônios aqui na cidade de Goiás hoje. Quantos querem receber poder para desenvolver essa consciência trina? Diga, sacerdotes de uma nova aliança, reis assentados com Cristo Jesus nas regiões celestes, que vão governar, profetizar, policiar espiritualmente na autoridade, na oração, na intercessão e profetizar. Paulo está dizendo que você é obrigado a profetizar no Novo Testamento? Diga, não. Paulo não diz que é obrigado a profetizar. Paulo diz que nós podemos profetizar. Diga, potencial profético ao alcance das mãos no Novo Testamento. Quem quer desenvolver as ferramentas, os músculos, as faculdades, as habilidades proféticas que estão adormecidas dentro de você? Isso não depende de Deus. Para de ler os dons espirituais como 9 ferramentas cartesianas. Você recebe o dom, o Espírito Santo, e agora a tua vida de intimidade, comunhão, jejum, intensidade com Deus vai fazer com que você flua e opere nessas atmosferas. Você nunca vai operar em todos os dons simultaneamente, mas você pode tocar em todos os dons ao longo de 40, 50 anos de ministério. Por que você não vai tocar em todos os dons simultaneamente? Porque aí quebra o princípio da interdependência. Aí você não precisa que alguém ore por você, é só você que ora por todos e cai na síndrome, na armadilha do super crente. Diga, errado. Mas você pode desenvolver essas ferramentas e esses músculos espirituais na atmosfera de glória, no poder do Espírito Santo. Diga, dia após dia, de glória em glória, até chegar à estatura do varão perfeito. Escolas proféticas são ferramentas para igrejas dentro das suas denominações, dentro das suas instituições, dentro dos seus modelos organogramas administrativos, desenvolverem dons e uma pitada de fogo e poder e eletricidade do Espírito Santo. Escolas proféticas a gente não implanta para criar uma nova denominação, para criar uma nova instituição, para criar um novo movimento. Justo pelo contrário, cada um no seu quadrado, mas desenvolvendo esta habilidade e essa consciência profética do Novo Testamento. Marcos 16 diz que todo aquele que crê cura enfermo, diga, eu tenho o potencial de curar enfermo ao alcance das minhas mãos. Você é obrigado a curar enfermo? Não, sem desequilíbrio. Diga, não sou obrigado, mas o potencial da cura pela fé está ao alcance das minhas mãos. Diga, Marcos diz que aqueles que creem falarão novas línguas. Você é obrigado a orar em línguas? Não. Diga, mas é um potencial ao alcance da minha mão, que na medida que você estiver disposto a amadurecer, você vai experimentar. Profetizarão? Diga, eu não sou obrigado a profetizar. Marcos não fala em profecia, mas 1 Coríntios capítulo 14, 30, 31, 32 fala, todos podem profetizar uns depois dos outros. Diga, há um potencial para todo crente em Cristo Jesus no Novo Testamento. Se você vai desenvolver o músculo da habilidade profética, se você vai enterrar ele porque alguém te enfeitiçou com uma teologia sensacionista dizendo que isso é só para o primeiro século, não é responsabilidade de Deus, não é culpa do Espírito Santo que não quer te usar. Diga, é fruto de uma confusão teológica que bloqueou o meu entendimento. Você vai governar com Cristo Jesus sobre o câncer. Você vai se assentar sobre esse câncer essa noite e vai dizer, câncer, câncer, em nome de Jesus, vai embora. Você vai reinar com Cristo Jesus sobre a fatura do cartão de crédito.
Você vai reinar com Cristo Jesus sobre a briga, o divórcio, ou sobre esse teu desejo de pornografia, de ódio, de raiva, de homicídio, de homossexualismo, de lesbianismo. Quando esse negócio começar a coçar dentro de você, diga: eu vou reinar sobre a tentação, porque eu estou assentado com Cristo Jesus nas regiões celestes. É fácil? Não. Vou acertar na primeira. Não creio que o atleta de futebol marca pênalti no primeiro. Ele chuta mil vezes errado, até que ele desenvolve uma segurança e uma habilidade. Assim é a intercessão, assim é a batalha espiritual, assim é o louvor. Eu vou desenvolver essa intimidade com o Espírito de profecia, com os dons de cura, com a unção, com os sinais, os prodígios, com os milagres. Quantos precisam de poder para dia após dia, de glória em glória, se tornarem um reflexo de Cristo Jesus? Solte os objetos nas suas mãos. Se coloque em pé. Eu quero chamar o Samuel, quero chamar essa irmã, esse pessoal que vem lá do Bola de Neve. Vamos adorar junto com a gente. Vem cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, os irmãos. Vamos adorar e ministrar e louvar de uma forma espontânea. Amanda, vem pra cá, vem pra cá. Pega o meu microfone aqui. Nós vamos começar a louvar, adorar a Deus, impor as mãos, empurrar as cadeiras. Eu sei que o pregador da noite foi espada, mensagem longa e chata. É um problema, porque eu não sei ver relógio de ponteiro, só sei ver relógio digital, é uma limitação que eu tenho. Se você quiser tomar água no banheiro, não vá embora, volte, empurre as cadeiras. Vamos ter um tempo agora de imposição de mãos. Eu não gostaria de orar sozinho com todos vocês. Eu quero chamar todos os pastores, líderes, para se unirem, juntos nós orarmos aqui no altar. E na sequência, vocês vão orar juntos com eles, vão me auxiliar a fazer imposição de mãos, de oração por todos os irmãos que estão aqui na noite. Uma característica da escola de profetas e de reuniões como essa, a impartição. É possível que você receba dons, sinais que operam sobre o meu ministério, e dente de ouro, emagrecimento instantâneo, cheiro de guia, coisas estrambólicas aconteçam nas reuniões que você for ministrar. É possível que eu receba ferramentas espirituais e habilidades que estão sobre o teu ministério, o meu ministério, porque é isso que faz com que nós cresçamos em equilíbrio, na unidade, servindo uns aos outros em amor. Se é cura, se é libertação, se é...